Bom, agora temos que projetar o aço longitudinal, já que o aço transversal já foi projetado. Vamos projetar o ângulo. Eu criei estas tabelinhas. Uma que fala de quatro trechos, um, dois, três, quatro trechos. Esta que seriam três trechos, dois trechos e um trecho. Então, qual dessas temos aqui? Ah, temos dois trechos e um trecho. Então, para projetar, vamos primeiro na de dois trechos. Então, temos que inserir os valores aqui. A base do pilar, que seria nesse sentido, eu estou vendo a estrutura aqui, é 0,2. Veio do outro pilar, que é 0,2. O pé direito, 2,6. Aqui a largura do pilar, que seria nesse sentido, 0,2, 0,2, 0,2. Neste caso, tudo deu 0,2. Mas temos que ter muito cuidado. Se aqui fosse 0,4 e 0,2, a gente não pode trocar esses valores. Como o maior momento sempre vai estar neste sentido, vai querer abrir, então este vai ser nosso maior momento. E aqui temos o comprimento da viga 1 e o comprimento da viga 2. Então, esses seriam todos os dados que temos que preencher para compatibilização de momentos. Aqui, como a norma nos falou, projeta um todo apoiado, projeta um todo engastado, e vamos aplicar quatro regras para três regras para compatibilizar os momentos. A quarta regra seria para a parte dos pilares, mas isso vamos fazer com simulação estrutural. Bom, vamos aqui aos momentos. Aqui o desenho está praticamente igualzinho, só que um pouco invertido. Então vamos copiar. Aqui 27,1. Aqui 27,1. E 27,1. Os momentos positivos, 13,5 e 13,5. Então aqui fica tudo certinho, porque é uma laje igualzinha, né? E os vãos também são iguais. Mas quando projeto uma casa, qualquer coisa, esses valores são diferentes. Aqui. 40,6 e 22,9. Bom, então, de que tratam essas regrinhas? A primeira regrinha é que acontece? Estados de carga, aqui às vezes eu carrego, aqui fico sem carregar. Carrego os dois, ou só carrego esse com 1,4. Então, tem uma série de estados de carga que tem que fazer na simulação. Esta é uma técnica alternativa usando FTools, em que eu vou usar estes dados e esses dados para ver esses críticos, para fazer essa envolvente de momentos. Então, uma técnica similar. Bom, o primeiro. A primeira regrinha fala dos momentos positivos, que seria este de aqui e esse de aqui, escolher o maior. Então, o maior entre 22,9 e 13 vai ser 22,9. Então, estes momentos eu vou projetar com estes momentos de aqui. Aqui também, escolho o maior entre esse e esse de aqui. Bom, já escolhi o maior. Agora, este de aqui. Se notam, eu não. Este eu deveria ter escolhido. Este rabo. 34. Isso. De que trata este de aqui? Este de aqui tem que escolher em função do vínculo estrutural. Aqui, se eu tenho um pilar fino, o pilar fino seria menor que o pé direito dividido entre 4,
O sea, si el pie derecho es 3, dividido entre 4, pilares menores a 75 centímetros, es considerado pilar fino. Entonces, como pilar es fino, todo lo que acontece aquí afecta aquí, y lo que acontece aquí afecta aquí. Entonces, el funcionamiento estructural, cuando tengo un pilar fino, es similar a eso. O sea, tengo que usar 40,6 cuando mi pilar aquí es fino. Entonces, si ese valor es menor que 0,75, tengo que usar ese de aquí. Ahora, si yo tuviera un pilar grande, grandão, 70 centímetros, entonces el lado derecho y el lado izquierdo es prácticamente similar. O sea, si aquí quebra, no acontece nada en otro lado, porque es muy grande, es un pilar inmenso. Entonces, en ese caso, yo tengo que usar ese momento de aquí, que sería menor. Entonces, la regla del negativo es feita más pelo vínculo estructural. Entonces, es el vínculo estructural que conta para hacer esa regla. Entonces, aquí yo voy a consertar los otros tres trechos. Entonces, en todos serían pilares finos. Entonces, como en todo pilar fino, tengo que escoger todas esas. Bueno, una vez concertado, este es de aquí. Hay una fórmula, esta fórmula, que tiene a ver con momento de inercia, raio de giração, tamaño de viga, tiene a ver hasta con este comprimento. Todos estos dados aquí, eles son activados aquí. Si vamos a fórmulas, rastrear precedentes, usa todos esos dados, a base de pilar, o pé direito, esse de aqui e esse de aqui. O comprimento da viga deste lado, feliz. Se colocou outro, rastreio precedentes, também o mesmo. Ou seja, esse é de aqui. E além, está usando outros vínculos em dados e cortadas. Uma fórmula que, resumidamente, poderíamos falar é a metade deste valor. Ou seja, no canto, aquí no es cero, va a tener momento. Mas también no es un momento que sería un engaste. Entonces, si simulan con valor cero, es mentira. Si simulan con un valor de engaste, también es mentira. Entonces, ese cálculo da más o menos el engaste dividido entre dos. Es una aproximación que yo hice en función de experiencia. Mas aquí toda esta fórmula que hace eso. Entonces, es con estos valores que voy a proyectar, yo tengo que calcular la área de aço. Então, agora para calcular a área de aço, já está calculada a área de aço. Aqui já coloquei essa pequena formulinha. Não me responsabilizo por ela. Essa formulinha, ela já vincula esse momento e projeta com esse momento e com todos os outros dados. Então, aqui na esquina, na parte esquerda, na extremidade, eu preciso 1,2 centímetros quadrados de aço. Aqui, preciso 4 centímetros quadrados de aço. Aqui, 1,2 centímetros. Aqui, 2,2, 2,1 centímetros quadrados de aço. Então, aí é que eu tenho que projetar com esses valores. Depois já tenho as áreas. Então, só faltaria a parte do armado. Então, como que eu recomendo armado? Bom, aqui temos aço mínimo, também a fórmula inclui aço mínimo. Quando sair aqui 1,2, significa que é o aço mínimo. Então, como recomendo fazer o armado? Eu tinha uma planilha, eu vou usar o print screen. Tinha uma planilha, só que a planilha era mais confusa. Então, falei, bom, temos que usar a nossa cabeça. Então, eu sempre uso um aço base aqui positivo e um aço base negativo, e depois eu coloco um aço complementar
Si aquí falta, coloco un aso complementar, aso complementar, aso complementar, aso complementar. O aso base, ele tem que ter mínimo 2 barras. Por quê? Bom, esta é minha viga. Então, coloco minha viga, assim, assim. E para projetar, eu tenho que colocar aqui uma barrinha. Um pouco maior. Uma barra, 2 barras, 3 barras, 4 barras. Então, mínimo é 2 em cima e mínimo é 2 embaixo. Para quê? Para que eu possa armar os estribos. Então, aqui eu fico armando os estribos, preciso mínimo 2 barras de aço base negativo e mínimo 2 barras de aço base positivo. Então, aqui, bom, vamos começar o aço base positivo, 2,12. Aqui eu fiz um pequeno negócio no Excel. Então, aqui tem o diâmetro, fio de 10, fio de 12, de 16. Aqui uma barra, 2 barras, 3 barras. Então, 2 barras de 12 dá 2,45. Aqui daria 3 barras de 10, dá 2,36. E 2 barras dá 2,45. Ah, então eu poderia colocar aqui 3 de 10. 3 de 10. Ou poderia colocar 2 de 12. Qual que me convém? 2 fi de 12. Mas é um pouquinho mais caro. Não interessa. Este aqui, se você colocar aqui 3 barras, aqui tem que amarrar com arame. Amarra, amarra. Agora multiplica por toda a tua vida. Aqui nosso cortante deu fi de 6 cada 20 centímetros. E além, perto dos nós, a gente vai reduzir ainda mais isso. Então, se você coloca mais uma barra aí, a quantidade de trabalho para o armador, multiplicando por todo o prédio, por todos os andares, é uma quantidade de trabalho que você vai deixar todo mundo parado. Então, o mais simples de fazer é 2 fi de 12 aqui embaixo, com este 2 fi de 12 de 2,45, já elimina esse, já elimina esse, não precisamos aqui nenhum aço complementar. Em alguns projetos, aqui justo é uma carga maior, aqui vamos ter um momento maior. Então, o que podemos fazer é colocar aqui mais uma barra. Se este momento fosse, não sei, 3. Então, aqui você coloca 2 fi de 12. E aqui colocaríamos 1 de 12. Então, no caso de que fosse aqui 3 e aqui 2, então aqui o aço base, que seriam 2 de 12, dá certinho. Só que esta parte que precisaríamos em 3, aí colocamos isso. Então, você ficaria mais ou menos assim a figura: 2 fi de 12, e aqui no meio ficaria 1 fi de 12. Só que esse não é o nosso caso. Não. Agora vamos na parte superior. Na parte superior, 1,2. Então, o meu aço base, eu posso colocar 2 fi de 10. Então, se coloco 2 fi de 10, eu vou ter um valor de 1,57. Agora vou na calculadora. 3,91 menos 1,57. Eu quero ver quanto de aço preciso ainda para aqui. Preciso 2,34 e 2 fi de 12. Isso daria 2 fi de 12. Então, eu vou colocar aqui como aço base 2
como aço base negativo, 2 aços de 10. 2 aços de 10. Coloco aqui. E aqui, só nesta parte. Só aqui nessa parte. Vou eliminar aí esse chique. Só nessa parte eu vou colocar 2 aços de 12. Então, 2 fi de 10 dá 1,57. Então aqui bate. Aqui bate meu aço base negativo. Estes dois daqui. E aqui no meio, que eu preciso um aço maior, eu vou colocar 2 aços de 10. Tipo, eu vou colocar assim e amarrar. E eu vou colocar aqui outro e amarrar também. Então, aqui 2 de 10 mais 2 de 12. 1,57 mais 2,45 dá 4,02. Então aqui eu já fiz meu armado. 2 de 10 em cima, 2 de 12 embaixo e aqui 2 fios de 12 em cima. Então aqui já tenho meus dois trechos. Já. Aqui eu vou para a planilha. O armado ele fica lá em cima. E pronto, aqui estaria meu armado já pronto. Vou jogar lá embaixo. Aqui. Pronto, eu já fiz o armado. Já posso mandar construir. E com estribos, fiz de 8 cada 20. Né? Fiz de 8 cada 20. Então, já fiz meu armado. Aqui eu poderia ter colocado como aço base negativo 2 de 12, sim. E aqui 2 de 10, sim, também poderia. Aqui, então, já construí com 4 de 12. Então, sempre tentar que sejam só dois tipos de aço. Então, se lembram aqui, aço de 12, eu direcionei também, e aço de 6. Aço de 12 e aço de 6. Agora vamos ver a de um trecho. A de um trecho, esta é assim, comprimento da viga 5, aqui 20, 20, 20, 20, 2,6. Esse é meu pé direito. Não, esse pé direito não era 2,6, era 3 metros. E aqui também era 3 metros, meu pé direito. Mas não afetei nada. Aqui, bom, aqui fica o mínimo, aqui fica o mínimo. É 1,2. 1,57, bate, bate. Aqui 3,4 também bate. Aqui o único que modificou foram esses dois valores. Agora vamos ao trecho. Aqui 0,2, 3, 0,2. E vamos aí aos momentos do efetivo. Então, no efetivo tenho 12, 8 e 4. Já dá para notar que são momentos bem baixos. Também eles não têm carga. Bom, na verdade, tem carga só na parede. 12, 8 e 4. Então, aqui 12. Aqui era 8. 4. 4. A ver, vamos conferir. 8, 4. Ah, não, é 8 aqui. 8, 8, 4. Então, a compatibilização de momentos, né, é mais tranquila. Mas também faz o mesmo valor. Quase a metade aqui. Então dá 3,6 para projetar aqui. 3,6 para projetar aqui. E aqui embaixo eu vou projetar com 12, que seria o maior. Aí o aço, mínimo, mínimo, mínimo. Vamos diminuir um pouco, aço mínimo,
dá 1,2. Então, como precisamos só aço mínimo, vírgula, só está uma parede, é o que eu tinha falado. Sem parede, ia dar mínimo. Com parede, dá mínimo. Então, podemos já ter a certeza que essa parte da paranoia, que a pessoa vai poder construir uma casa. Mas não falem isso. Se vocês falam, ah, eu projeto para você fazer uma casa, mas de dois, um, dois, ele vai fazer três, tá? Então não façam isso, não cometam esse erro. Agora vamos projetar o aço mínimo. Copiar. Copiar. Vamos para cá. Colar. Então, aqui precisamos. Não, para que façamos um print screen. Então, aqui está na cara que eu tenho que usar dois PDDs como aço base positivo e como aço base negativo. Porque aqui é 1,57 aqui. Então, dois PDDs. Já projetei? Sim. Sério? Pois é. Sim, não aparece nem mais. Já. Vai colar lá em cima. E pronto. Então, já fizemos nosso primeiro cálculo estrutural. Já foram feitas. Com isso, já temos nossos aços aqui. Aço aqui, aço aqui, aço aqui, aço aqui. Já temos todos os nossos aços para as vigas. Se eu estivesse fazendo três andares, seria o mesmo, as vigas, elas continuam praticamente igual. Mudará um pouco. Então, agora o que temos que fazer, já que projetamos as vigas, projetamos os aços, estamos felizes, né? Não foi tão difícil quanto usando essa planilha. Vou salvar a planilha. Agora o que temos que projetar seriam as fundações. Tem que projetar e tem que projetar também as, como chamar, a fundação e os pilares. Só que tem um detalhe, qual que é o tamanho aqui da barra de aço? Qual que é o tamanho aqui da barra de aço? Essa barra de aço que foi colocada aqui, qual que é esse tamanho? Aqui, esse tamanho. Qual que é o tamanho também da. Para isso eu vou desenvolver um pouco mais a planilha para podermos calcular qual que seria esse tamanho de. Esse tamanho. Bom, esse cálculo de aqui. Desse tamanho é bem complicado. Então, vai lá, toma um café, uma Coca-Cola, dorme um pouco, acorda. Então, vamos lá. O aço negativo, este 2 fi de 10, ele tem uma certa altura aqui que vai agir. Esse aço base, ele age até um certo tamanho. E é esse tamanho aqui que temos que calcular para poder determinar isso. Então aí eu criei um aço complementar e alojamento. Então vamos para lá, aço complementar e alojamento, e fala inserir a distância ponderada de até onde chega o aço base 2 fi de 10.
Então, 2π de 10 é 1,57. Isso já vimos em todas as planilhas, é 1,57. Então, esse 1,57, até que centímetro? Esse 1,57, quanto de momento atinge? Ou seja, eu tenho que calcular um momento. Aí eu vou esse momento e aí meço essa distância. Então aqui temos um exemplo. Se esse momento é 4π de 10, então eu vou dividir entre 2, porque 2π de 10 chega até a metade, 2π de 10 chega na outra metade. Mas aqui se eu teria 3π de 10, 2π de 10, que seria o aço base, ele chegaria até aqui. E aqui a distância x seria essa de aí. Só que neste caso eu tenho 2 de 10 e 2 de 20. Eu não posso fazer isso. Tenho que fazer um ponderado. Então, até que momento chega esse 1,84? Então, se vamos aqui a dados, teste de hipótese tem a atingir meta. Nesta fórmula aqui, eu fico mudando o momento. Ou seja, momento 20, momento 18, momento 16. Aí aqui tem que chegar a 1,57 para saber o momento. Se vamos a teste de hipótese, atingir meta é um iterador. Ou seja, essa célula, eu quero um valor de 1,57 iterando esta célula de aqui. E aí ele iterou e achou o valor. Então, 17 kN, ou seja, 2π de 10 vai chegar até 17 kN no meu momento. Aqui eu tenho que ir então no F2, com isto eu posso mexer aqui na escala. Aqui eu vou colocar meu grid em Y, 0,1, e aqui também 0,1. Vou ampliar aqui. Então, este momento é de 40. Pronto. Eu tenho que ver até 17. Qual que é o valor? Então, eu vou fazer um print screen. Que eu venho aqui. Então, se esse é 40, a metade é mais ou menos aqui. Esta daqui é a metade. Então eu tenho que achar o 17. Aqui é 40. Então o que eu posso fazer também é aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26. Então a metade seria 18. Ou posso fazer uma regrinha de 3. Fiz uma planilha. Bom, 40 foram 26 quadradinhos. 17 será mais 26 vezes 17 dividido entre 40. 11 quadradinhos. Volvo para aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quase acertei. 11 quadradinhos. E agora que já tenho 11 quadradinhos, eu tenho que contar este comprimento de aqui. Esse seria aí. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Ou seja, seria 130 centímetros. Porque aqui coloquei cada 0, 10. Então, 130 centímetros seria esse tamanho. Ou seja, minha área de aço base, os 2π de 10. Ele está a uma altura de 17 e o tamanho é aqui
Falei 130? 130? Agora deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Esse 13. Então, esse valor, essa distância é 130. E aqui, esse comprimento de barra vai fazer o cálculo, que me fala 2 metros e 30. Só que para que isso funcione certo, eu tenho que colocar aqui a ementa. Aqui, o aço que seria o negativo, tá? Porque a que está em cima é 2 φ de 12. Então, esse aço 2 φ de 12, tenho que escolher nesta tabelinha um para CA 50. CA 60 não muda muito. Nervurado, sem gancho. Não tem gancho aqui, só tem gancho no início e no final. Então, nervurado, sem gancho, má aderência, significa a parte superior da viga. Para C25 e φ de 12,4, meu comprimento de ancoragem é 66,6. Então, este dado eu tenho que preencher. Então, uma vez que coloco, bom, se fosse φ de 10, aqui muda 53,7. Ah, só tenho essas duas alternativas também. Então, esse dado eu preencho e aqui vai calcular. Que o tamanho do aço eu tenho que jogar 227, 230 centímetros. Então, esse seria, bom, aqui tem todas as fórmulas, tem na norma todas as fórmulas, mas com isto eu calculo o tamanho e aqui já tenho o tamanho da minha barra extra. E, bom, para finalizar, né, aqui o alojamento horizontal. Eu coloquei 2 de 10 mais 2 de 12. Então, qual que seria o tamanho desses? Ah, 4 centímetros. Então, a distância aqui é 4 centímetros. E isso tem que, segundo a norma, tem que ser maior que 2 centímetros? Sim. Maior que o diâmetro da barra? Sim. O tamanho de brita? Ah, permite até brita 3. Passa a brita 2, desculpa, brita 2, passa a brita 2 tranquilamente. E o tamanho do vibrador eu posso usar de 2,5, que é o menor vibrador que tem. Então, se no caso aqui, máximo 4 barras. Quando utilizem 5 barras, não vai dar certo. O que é que eu recomendo aqui? Bom, aqui a parte, esta seria negativa. A positiva tem 2 φ de 12, então o espaço dá 13. O que eu recomendo? Usar feixes. Então, aqui vá para cá, este daqui vá para cá, e aí eu vou ter um baita espaço. Então, dá para fazer feixes até com três barras. Então, aqui, se você tem quatro barras, faz feixe, mas aqui também dá. No caso de que esqueceram essa parte, ah, pegou o vibrador, ele vai entrar. Se usa um outro vibrador, aqui ele abre um pouco assim na força, coloca o vibrador, vibra, tira. Então esta parte de alojamento horizontal seria mais fácil. Aqui um feixe feito por um φ de 10 e um φ de 12, ele dá mais ou menos 16. Então aqui seria 16, aqui daria 0, aqui daria 0 e eu teria um baita espaço para colocar tudo. Então é só mais um cálculo para complementar. E aí seria como calcula a minha planilha todo esse aço. Bom, tomara tenham gostado. Aí tem uma outra forma de calcular, que seria o Armacom. Armacom é esse software que vocês viram. Ele consegue calcular também as barras de aço. Então, sigamos no Armacom. Vigas. Aqui eu uso tipos de aço, CA50, não posso usar CA60, FCK25. O bom é que ele faz viga T e armadura dupla.
opine que eu não consigo colocar CA60 e FCK35. Aqui posso escolher retangular, né? Aqui você coloca a geometria, que seria a largura da base 20, altura útil 3. Este de aqui que é 3, este seria a altura útil é 40, 36. E o D seria 4, aí dá os 40 centímetros. Este é cobrimento, mas parte das barras de aço. Ah, daria 3, este dá 37. Então, os momentos negativos para a esquerda, eles estão em quilograma força por metro. Então, o que, que faz este termacon? Ele faz de conta que esta viga aqui, assim. Ou seja, aqui eu vou colocar o momento. Coloco esse momento, cortante, cortante, e este momento, e ele vai calcular. Então, momento negativo para a esquerda, bom, ele está pedindo em quilograma força por metro. Bom, mais 3,6 quilograma força. Kilonewton é 3.600 newtons. Aí eu sei que 9,8 newtons dá 1 quilograma força. Então o valor seria mais 3.600 dividido entre 9,8. Então, o valor é 367, que tem que ir aqui no armazém. 367, aqui 367. O outro é 12. Então, se aqui eu colocar 12 no lugar de 3,6, 12, eu vou ter 1.244. Então, momento negativo para a esquerda. Momento negativo para a direita e o momento positivo no val, 1.240. Agora as cortantes. As cortantes, vamos aqui a cortante. Era 40,6 kN. Então 40,6 é o mesmo. Mais 40 vezes 1.000 e divido entre 9,8. Vou dar 4.081. No dois lados. Então, aqui eu coloco calcular e em armadura. Ele vai me falar aqui, 1,20, 1,20 e 1,20. Que seria a mesma área que eu achei. O armacon, ele funciona muito bem em aço longitudinal. Ele dá. Só faz de viga em viga. Mas dá. O que eu notei aqui, quando não é mínimo, ele erra. Ele coloca uma quantidade meio absurda de força cortante. Então, aqui o armacon pode usar para conferir... Para usar viga T, para usar armadura dupla, mas para a força cortante não dá certo. Eu já verifiquei várias vezes, dá um absurdo de força cortante. Então, bom, isso seria tudo. O armacon ele serve para fazer trecha por trecha, você vai fazendo trecha por trecha. Aqui eu fiz o mesmo, só que você faz de vários trechos ao mesmo tempo. E com isso, acabaríamos a parte de vigas. Então já sabemos projetar todas as vigas de um projeto, especialmente da famosa laje do Zeta.